Item de número 8, processos números 48500-00-2451-2011-38 e 48500-00-2500-2011-32, pedido de reconsideração interposto pela Construbras, Construtora de Obras Rodoviárias Limitada, em face do despacho número 4033 de 2012, que conheceu e deu provimento aos recursos administrativos interpostos pela usina Rio Vermelho de Energia Limitada. Relator, diretor José Jurosa, para este item a pedido de sustentação oral. Em virtude do descumprimento de prazo para entrega do projeto base das PCH Rabo do Macaco e Rio das Pacas, a SGH emitiu os despachos 2717, 2718, todos de 2012. Assim, foram transferidos para a condição de inativos os registros da usina Rio Vermelho de Energia Limitada para elaboração dos referidos projetos básicos. Contra essa decisão da SGH, a usina Rio Vermelho de Energia Limitada interpôs recurso, sendo que a diretoria, nos termos do despacho 4033 de 2012, deu provimento a esse recurso, alterando dessa forma a condição de registro para elaboração de projeto base das PCH Rabo do Macaco e Rio das Pacas. Em 3 de maio de 2013, a empresa Construbras, Construção de Obras Rodoviárias Limitada, mediante carta 21 de 13, formulou recurso administrativo contra o despacho 4033 de 2012, na condição de concorrente do processo do PCH Rio das Pacas, manifestando que a usina Rio Vermelho apresentou intempestivamente os seus estudos e projetos básicos ao contrário da recorrente. O atraso na entrega alegado pela concorrente, a greve dos caminhoneiros não tem nexo causal com o evento ocorrido. O parecer 626 de 12 analisou o caso e recomendou manter a condição de inativo o registro para elaboração do projeto base por parte da usina Rio Vermelho Energia Limitada. 4. A decisão proferida pela diretoria fere o princípio da legalidade, incorre em ofensa ao princípio da isonomia e não observa o disposto do artigo 11 da resolução 343/2008. E 5. Não foi conferida à recorrente a oportunidade de manifestação nos autos previamente da decisão do colegiado. Com base nesse argumento, a recorrente solicitou a revisão do teor do despacho 4033 de 2012. Em 27 de maio de 2013, esses processos foram distribuídos ao diretor Edivaldo Santana, que por meio do memorando 221 de 11 de 2013, solicitou à Secretaria-Geral que notificasse a Construbras para que oferecesse as alegações quanto aos recursos interpostos pela Rio Vermelho Energia no âmbito dos processos 48500, 2451 de 11 98 e 48500, 2511-32. A notificação acima mencionada, promovida pelo ofício 184 de 13, foi tempestivamente atendida por meio de carta 13 de janeiro de 14. Além de ressaltar o aspecto da intempestividade na entrega dos estudos por parte da concorrente, a Construbras alegou que a manutenção do despacho 4033 trará prejuízo de difícil e incerta reparação à empresa. Em 5 de março de 14, os processos foram a mim distribuídos. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Roger de Trist, representante da usina Rio Vermelho de Energia. Senhores diretores, demais presentes, bom dia. Hoje eu represento a URV e a ideia da nossa presença aqui seria principalmente desvincular os processos ora citados, referentes à PCH Rio das Pacas e Rabo do Macaco, solicitar a agilidade na análise e aprovação dos projetos básicos já protocolados, e além disso apresentar a documentação atualmente existente e providenciada pela URV nesses processos. Então, em relação ao primeiro item, essa diretoria, em 2012, emitiu um despacho reativando os processos relativos a Rabo do Macaco e Rio das Pacas, em apenas um despacho. Né? Hoje nós temos um impasse junto à SGH, pois ela alega que, por um desses processos estar em concorrência, que é o caso da Rio das Pacas, ela não consegue analisar o projeto básico de Rabo do Macaco em virtude desses dois processos estarem no mesmo despacho. Nós não entendemos dessa forma, inclusive protocolamos a LAP já desses dois processos,
e mesmo assim não houve um início de análise por parte da SGH, alegando o que eu contei agora há pouco. Então, e agora em relação ao processo de Rio das Pacas, desde a reativação do processo, a URV tomou algumas atitudes em relação à continuidade desse processo. Esse slide só demonstra as usinas existentes que a URV aqui já possui, mostrando a sua vocação energética nesse mesmo rio. Bom, então em relação a essa concorrência do Rio das Pacas, o inventário inicialmente identificou uma potência de 1.2 para PCH Rio das Pacas, mas com o decorrer das análises e dos estudos, a URV ampliou essa potência instalada para 2.10, é o que consta hoje no projeto básico protocolado, né, através do esgotamento da queda disponível nesse trecho. Então foi feito uma otimização do aproveitamento, o que ampliou, quase que dobrou a potência instalada, né. A URV, após anos de trabalho e investimento também expressivo, hoje ela sente-se prejudicada. Ela é detentora de 100% das terras envolvidas nesse processo, já possui a LAP, como mencionei, a outorga d'água, inclusive os projetos executivos, civil e mecânico das turbinas. A conexão também já foi autorizada pela concessionária local, Celesc, e além de possuir já financiamento aprovado para a construção da usina. Aqui no próximo slide eu faço apenas um resumo disso. Então, aí o processo de concorrência entre URV e Consubras, no caso da URV, nós já possuímos 100% das terras, a LAP, uma ampliação da potência em relação ao que foi previsto no inventário, de 1.2 para 2.1, aproveitando 100% da queda disponível no local, além da conexão aprovada pela concessionária, e além disso, ser detentora do inventário inicialmente aprovado pela SGH. Aqui eu mostro rapidamente nesse slide o perfil hidráulico do Rio Vermelho, demonstrando todas as usinas que foram mapeadas pelo inventário. E nelas, a PCH, Rio das Pacas, que fica num trecho intermediário entre essas usinas mapeadas. A URV tem a intenção de implantar não só a Rabo do Macaco como com o Rio das Pacas, e as demais usinas mapeadas nesse perfil hidráulico. Então, são 6 usinas adicionais, além das 2 que ela já possui nesse mesmo rio. Esse é um histórico do processo de conexão junto à concessionária. Aqui todos os trâmites, um diagrama unifilar da conexão de todas essas usinas. Um despacho da Celesc, que é a concessionária local, autorizando a conexão. Aqui demais despachos dessa mesma concessionária, relativos à conexão dessa usina. As LAPs citadas dos 2 processos, Rabo do Macaco e Rio das Pacas. Aqui as matrículas dos terrenos que fazem parte já da URV, de todas as terras que envolvem Rio das Pacas, objeto dessa concorrência. E seria isso que nós teríamos a acrescentar ao processo. Muito obrigado pela atenção. Obrigado. Procuradoria. Em 2002, ainda por ocasião da análise do recurso em face dos despachos 2717 e 2718 de 2012, a Procuradoria exarou os pareceres 625 e 626, examinando o caso em questão, mas esses pareceres foram ainda antecedentes ao despacho 4033 de 2012, hora recorrido. A Procuradoria não examinou o recurso em questão agora na instrução do processo, mas a instrução também mostra que aparentemente trata-se de um recurso intempestivo que ensejaria, portanto, o não conhecimento do pedido de reconsideração. Cumpre observar inicialmente que o recurso administrativo interposto em face ao despacho 4033 é intempestivo.
motivo pelo qual não pode ser conhecido. O ato contra o qual a Construbras se insurge foi publicado em 24/12/12. Por seu turno, a data do protocolo de recurso formulado é de 5/13/13. Em que pese o aspecto da intempestividade, mostra-se devido reavaliar os fundamentos da decisão que alterou a condição do registro para elaboração do projeto base da PCH Rio das Pacas, pois tal decisão não foi precedida de manifestação da Construbras, empresa essa que definitivamente é parte interessada no processo. Nessa manifestação apresentada, a Construbras destaca essencialmente dois aspectos: que a decisão continua no despacho 4.033, estará prejuízo de difícil ou incerta reparação à empresa, e que a entrega dos estudos por parte da concorrente foi intempestiva, razão da qual não poderia ser recepcionada. Em relação ao aspecto alegado de prejuízo causado, cumpre ressaltar que a Construbras não apresentou elementos para dar suporte a essa afirmação. O processo concorrencial instaurado com a decisão contida no despacho 4.033 tem apenas o alcance de permitir que o melhor estudo voltado à exploração da PCH Rio das Pacas possa ser selecionado, algo que indubitavelmente atende o interesse público. Quanto ao aspecto da intempestividade da entrega do projeto básico pela usina Rio Vermelho, é importante ter a perspectiva que essa questão foi enfrentada de maneira exaustiva pelo colegiado quando na deliberação desse processo. Em outras palavras, era de conhecimento da ANEEL que a entrega do projeto básico da PCH Rio das Pacas pela empresa Rio Vermelho ocorreu com um dia de atraso. Todavia, na condição de contorno desse atraso, foram relativizados em virtude da presença de um elemento essencial, a impossibilidade da entrega antecipada. Por existir margem interessada na exploração da PCH Rio das Pacas, na época não podia, tinha que entregar, tinha uma data determinada. Né? Por existir mais de um interessado na exploração da PCH Rio das Pacas, e com o intuito, primeiro, de resguardar a questão de direitos autorais e, dois, evitar que uma empresa pudesse ter acesso ao conteúdo dos estudos elaborados pelo concorrente, a EGH, à época, proibia a antecipação da entrega do projeto básico. Ou seja, o interessado tinha um dia específico para realizar a entrega do projeto básico, sob pena de esse projeto não ser recepcionado em duas situações, antecipação e atraso. O despacho 3.332/2011, que efetivou como ativo o registro da Construbras para elaboração dos estudos do projeto BAD da PCH Rio das Pacas, consta que os estudos deveriam ser entregues no protocolo geral em 31/7/12, conforme artigo 3º, parágrafo 4º da resolução 343, sendo proibida a antecipação dessa data caso haja interessado com registro ativo. Essa impossibilidade de antecipação, embora justificada pela área técnica como necessária para garantir a confidencialidade do conteúdo de cada projeto apresentado, configura-se na prática um elemento que dificulta o cumprimento dos prazos estabelecidos para a entrega do projeto base, na medida que restringe essa entrega a uma data específica, deixando um agente impedido que, por exemplo, demonstrar diligência por meio de apresentação de estudos antes do termo final de prazo concedido. É oportuno pontuar que a restrição de antecipação não é mais praticada pela área técnica, dada a constatação de sua impertinência. Além disso, cabe resgatar que a fase de discussão do recurso interposto pela usina Rio Vermelho, o procurador da ANEEL, que participou da reunião, destacou que essa restrição de antecipação não foi considerada no parecer 26/12, motivo pelo qual era necessário fazer uma adenda para flexibilizar o aspecto da intempestividade. Portanto, resgatando todos os argumentos expostos na discussão que resultou na emissão do despacho 4.033 e diante da manifestação da Construbras, apresentada após notificação da GE, notificação essa que tem o condão de sanear o processo, entendo devido manter a decisão consubstanciada no despacho 4.033. Diante do exposto e do que consta dos processos, voto pela emissão do despacho conforme nota anexo para não conhecer por intempestivo do recurso administrativo interposto pela Construbras, contra o despacho 4.033, que conheceu e deu provimento aos recursos administrativos interpostos pela Rio Vermelho Energia, e manter a decisão como substanciada no despacho 4.033 e transferir para a condição de ativo o registro para elaboração dos projetos básicos da PCH Rabo do Macaco e Rio das Pacas, conforme solicitação da usina Rio Vermelho Energia. Agora, eu fiquei preocupado com essa colocação dele, que por ANEEL ter decidido tudo num despacho, a SGH está considerando que é um processo só. Eu vou fazer uma menção dentro do meu voto, que a SGH observe que são processos separados. Um não tem concorrência, o outro tem. Então tem que ser tratado de forma diversa. Tá? Vou fazer uma menção aqui dentro do meu voto. Ok. Então, em discussão, eu até sugiro que o Aimoré possa
esclarecer esse ponto, que eu também fiquei em dúvida com esse procedimento, se entendi corretamente, porque me parece realmente estranho que a gente tenha feito essa vinculação. A questão é bem simples, é porque os processos, a SG pediu para subir os dois processos. Não estão conosco. Então é simples e fácil de resolver. Muito fácil, muito então, simples, já poderia ter sido resolvido. Então, Amoré, eu não, nem vou fazer constar isso daqui. Então. Não, nem precisa, a gente então, até tá não entendeu lá o porquê. Tá. Mas como foi de cima para baixo... Né? Não, mas é que é o seguinte... Eu tô mas entendendo. Quando não entender, pode... Então, tá. Mesmo que seja assim. Tá. Eu acredito que seja, porque é um despacho, está citando dois processos, aí ela pediu os dois não, do recurso. Foi somente isso, uma questão puramente isso. Processual tá. Interna. Tá bom. Bem, será saneado, então. Fácil de resolver, né? Mas, de fato, Amoré, se parecer impróprio, questiona, porque realmente não faz sentido. Quer dizer, a razão de pedir está explicada, é aquela história que explica, mas não justifica. Né? Tá bom, mas está resolvido, isso que importa. Ok, votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu, então, por não conhecer por intempestivo do recurso administrativo interposto pela Construbras, Construtora de Obras de Rodovia Limitada, contra o despacho 4033/2012, que conheceu e deu provimento ao recurso administrativo interposto pela Usina Rio Vermelho de Energia Limitada, e manter a decisão consubstanciada no despacho 4033/2012 de transferir para a condição de ativo o registro para elaboração do projeto básico das pequenas centrais hidrelétricas, PCH, Rabo do Macaco e Rio das Pacas, conforme solicitação da Usina Rio Vermelho de Energia Limitada. Próximo item.